Marcela. Olá pessoal, eu tô de volta aqui no Complexo FJ, tô exatamente aqui na pista coberta. Vocês estão vendo aí algumas imagens aéreas que a gente já fez hoje, logo que chegamos aqui no parque, aqui no Aras. Mas eu vou conversar com um cidadão, vem aqui comigo, Matito. Esse rapaz aqui, o responsável de, através dele, meu amigo Geraldo Magela, realizar o sonho de muita gente, que é correr numa pista coberta. Geraldo, eu tô muito feliz em entrevistar você mais uma vez, agora nesse espaço extraordinário que você com sua equipe construíram aqui para presentear a vaquejada brasileira. É uma alegria também muito grande para a gente, Nilson, porque a gente conversa com bons amigos que a gente aí conheceu por intermédio do cavalo, por intermédio das vaquejadas, e muitos dizem, um dia a gente vai correr numa pista coberta. A gente ficava imaginando, pô, quase que uma coisa que seria impossível. Não, tá aí, tá tudo, tá coberto, tá tudo, e a gente aguardando esses amigos e todos os amigos para que estejam aqui do dia 15 ao dia 20 de próximo, 20 de outubro. Então, uma alegria muito grande. Vai falar mais um pouquinho disso aí daqui a pouquinho, porque agora eu vou chamar a doutora Tatiana, eu estive conversando com ela, para mostrar alguns dos lotes desse leilão extraordinário. Eu estive andando aqui pelo Aras e, evidentemente, vou mostrar o que, que o Apollo Del Rancho, o que o Troia Fit vão oferecer agora, já no próximo final de semana. Bom, já estou aqui com a doutora Tatiana Figueiredo, no local onde estão a maioria dos lotes do leilão. Doutora, quantos animais estão aqui? Nesse pavilhão a gente está trabalhando com 31 lotes, né? E temos alguns outros lotes numa área externa que é no Ringo. Esse ano a gente vai fazer uma coisa diferente, que vai apresentar os lotes pra gente. É a própria doutora Tatiana, porque conhece bem os animais e ninguém melhor do que ela para falar da qualidade que o Aras está oferecendo esse ano no leilão. Vamos lá, doutora? Com certeza. Esse leilão é um leilão edição especial ao Apollo Del Rancho. E a gente tem uma produção do Apollo Del Rancho de muita qualidade, é um garanhão que imprime características morfológicas, ossatura, garupa, conformação e beleza. E além disso, eu tenho certeza que todo mundo vai se apaixonar pelo que a gente colocou, inclusive pelas matrizes doadoras de embrião. Então é um leilão, uma edição muito especial, uma festa comemorativa mesmo a esse garanhão do Aras Fábio José. Potros, potras, matrizes extraordinárias. Você vai acompanhar a partir de agora. Assunto aí comigo. HFJ Caliente Apollo. É uma fêmea, tordilha, filha do Apollo Del Rancho, na magnífica Grampola Blue Max, que dispensa comentários para vocês, a queridinha do Brasil. Ela é nascida em 10/12/2018. Uma potra que ainda vai completar um ano de idade em dezembro. HFJ Cícera Apollo. Outra fêmea tordilha linda, filha do Apollo Del Rancho, na Kenya Circle, mãe do Bars Streaker. Ela nascida em 27/11/2018. Olhem o padrão dessa potrada de geração do Aras Fábio José, que ainda vão completar um ano de idade. Essa fêmea chama HFJ Claudinha Apollo, sangue HFJ, cruzamento de Apollo Del Rancho na Meg Fit LM, filha do nosso garanhão também, Troia Fit. É a genética do Aras Fábio José se consolidando. Ela é uma fêmea castanha, nascida em 15/10/2018. HFJ Cello Apollo, filha do Apollo Del Rancho, na Henrietta Grace, uma égua Holland Easy. É nascida em 27/12/2018, Alazã. Olhem a estrutura dessa potra. Estrutura óssea, estrutura de garupa. Uma linda potra que ainda vai completar um ano em dezembro desse ano. HFJ Crema Apollo. Ela é filha do Apollo Del Rancho, na Suzy Rojo, que é uma égua Dom Diego Bars. Uma potra nascida em 24/8/2018, Alazã. Thank you.
fêmea, HFJ Cafetina Apollo, filha do Apollo Del Rancho, na Doc Cheyenne, que é uma Silver Doc. A mãe dessa potra está entre as 25 maiores produtoras de animais de vaquejada atualmente. Uma fêmea de 28/7/2018. Essa potra é realmente um espetáculo. Essa outra potra é a HFJ Quente Apollo, Apollo Del Rancho, na IMED LED Diego, que é uma Dom Diego Bars. É uma fêmea tordilha, nascida em 20/7/2018. Lembrando novamente que toda a nossa geração completou ou está para completar um ano de idade. Essa potra é a HFJ Chiara Apollo, filha do Apollo Del Rancho, na Fanny Leti Adi, que é uma Leti Adi. Ela é uma fêmea castanha, nascida em 9/7/2018. Gente, o padrão do garanhão, do Apollo Del Rancho, você pode ver claramente impresso em toda a produção dele. Boa satura, boa altura, boa garupa. E são animais realmente sensacionais. Uma potra de um ano de idade. Essa potra, a HFJ Blindada Apollo. Apollo Del Rancho, na Flora Leti, que é uma égua Leti Adi. Uma fêmea de 25/11/2017. Potro do Futuro, de 2021, vaquejada 2022. Olhem a estrutura dessa potra de 2 anos. Agora a gente vai iniciar os potros machos, filhos do Apollo Del Rancho. E a gente já inicia com o Sangue HFJ. Esse potro, ele é filho do Apollo Del Rancho, na Buena Black, que é uma mãe Troia Fit. Então é um sangue que nós estamos acasalando, genética HFJ, e vocês podem ver a estrutura desse potro, né? Um potro nascido em 1/12/2018, vai completar um ano ainda, um potro castanho lindo. Bom, deixa eu me corrigir aqui a tempo. Não tem Troia Fit, só tem Apollo Del Rancho, né? Esse leilão nós estamos lançando oficialmente. O Apollo da HFJ, que é o Apollo Del Rancho, o nosso Apollo, e que está com uma produção espetacular, já com animais aí treinando, animais já em algumas pistas iniciando. Então são animais exclusivos de produção. Quando o rancho chega até você, pode ter certeza que o nosso compromisso é entregar o melhor em nutrição animal. Do cuidado com os animais de estimação até os de alta performance em produção. Nossas unidades funcionam com matérias-primas selecionadas e pesquisa técnica especializada para oferecer tudo o que você precisa. Nossos produtos estão presentes no Norte e Nordeste, proporcionando também suporte técnico para a obtenção dos melhores resultados com as rações do rancho. Do rancho. Conheça nossos produtos em durancho.com.br. O nosso garanhão Iguaçu Chique traz a linhagem do El Che de Zorreiro, o Doc Olena, Kish Demon e Starlight Frost Lena. Ele é um garanhão que já tem uma campanha, já é bem conhecido no Brasil afora, e agora está começando a surgir os primeiros produtos dele. O Iguaçu Chique vem cobrindo matriz das mais variadas linhagens comprovadas em vaquejada, como Mr. Patri, Vibra Solano, Dance Boy Skip e El Zorreiro. Thank you.
mostrando aí agora com o drone o nome da pista, né? A gente sempre fala parque de vaquejada, pista de vaquejada, só que aqui não vai ser mais... Bom, parque já não é há muito tempo, isso aqui já é a Disneylândia, todo mundo já chama assim, né? Agora a pista você resolveu, muitos chamavam de arena, né? Por causa da moda da Copa do Mundo de 2014 que teve aqui no Brasil, você adotou o nome Coliseu. É Coliseu porque é um nome antigo dos grandes espaços públicos, onde vem desde a antiga Roma, né? Que a gente veio os Coliseus naquela época, que é quando tinha aquelas competições de animais, com gladiadores e tudo. Então, aqui nós temos animais e temos não os gladiadores armados, mas os gladiadores, os grandes vaqueiros desse Brasil, que vêm para mostrar seu empenho e a sua vontade de chegar, né, no final com o Valeu Boi. Então não deixa de ser uma arena e não deixa de ser um Coliseu. Coliseu por causa das competições, de todo o conforto, de toda uma área, enfim, dignas para a competição de vaquejada. Outro é o HFJ Chicago Apollo, o macho Tordilho Apollo Del Rancho na Fortress Win. A Fortress Win é uma égua Apollo VM. Esse potro é nascido em 17/11/2018, vai completar ainda um ano. É um show de potro. Esse potro é o Cavalier HFJ, Cavalier Apollo, Apollo Del Rancho, na Apollo Sling 3P, que é uma égua A-Streak of Fling. Ele é um macho, nascido em 31/10/2018. Olhem a estrutura desse potro, que vai completar ainda um ano de idade. Né? Esse é um outro macho, HFJ, Campbell.
Prata Kaoma Fit, Troinha Fit na Night Silver, que é namorado Jave. Ela é uma fêmea nascida em 18/11/2018. Uma potrinha Zaina, que ainda vai completar um ano de idade. Mais uma do time Troinha Fit, essa é a... Cuidar da saúde com segurança e confiança é essencial. Por isso, o Laboratório Labopak oferece atendimento humanizado com equipe especializada e tecnologia em diagnósticos, trazendo cada vez mais inovação em análises clínicas. Laboratório Labopak, atendimento humano, resultados precisos. Alagoinha, Arco Verde, Belo Jardim, Pesqueira, Poção, Venturosa e Sanharó. Que suplementação que faz, valeu, boi! Abre a pulseira e manda boi que a Organac entrega resultado. www.organac.com.br. Organac apoia a vaquejada. Organac salva animal. Pista boa tem que ter dimensão e tem que ter muita areia. Essa aqui já tinha muita areia, mas por causa do trabalho aqui, o Geraldo estava me contando, ele vai falar com a gente agora, que teve que colocar mais areia, limpar a areia que já existia aqui e colocar mais areia. Quantos caminhões a mais de areia você teve que colocar aqui, Geraldo? Veja bem, quando, com o fechamento de toda a parte civil, de toda a construção,
Rancho, com a pre... Waterfleet, na Marita Zorreiro, uma égua Elshade Zorreiro. Essa égua tá prenha do Tronha Fit em 16/1/2019. Data prevista de parição 16/12/2019. Mais uma matriz doadora sensacional, Granfina Cat, uma fêmea Alazan de 8/11/2000. Léo Cat Bid. Ela vai prenha do Apollo Del Rancho. E finalizando o nosso leilão, a gente chegou no lote 39. HS2 Atalaya Red. Uma fêmea nascida em 6/8/2014. Tordilha, filha do designer Red, na Eletra Tiger, que é uma Royal Quick Dash. Ela tá prenha do Tronha Fit em 5/1/2019. Previsão de parto 5/12/2019. Olha, doutora, nesses 10 anos de programa acompanhando o vaqueiro, nós sempre usamos colaboradores. Nós temos o prefeito Locutor, Bruno Brandão, né, várias outras pessoas que estão sempre aqui ajudando o programa. Mas é a primeira vez que uma veterinária narra pra gente lote de um leilão. E quando uma profissional como a senhora tem conhecimento da qualidade dos animais, para nós fica muito mais fácil trabalhar. Queria agradecer a senhora pela colaboração e pelo excelente trabalho que está fazendo aqui. Muito obrigada e eu agradeço a vocês também. Programa maravilhoso e eu tenho certeza que todo mundo vai adorar o que vocês vão mostrar. Um pouquinho de cada área daqui de dentro e um resumo desse leilão sensacional. Que realmente a gente investe desde a data da confirmação da prenhez, do embrião, a gente investe em alimentação, a gente investe em genética e o HFJ cada vez mais é sinônimo de solidez. Agradecer a doutora Tatiana, a equipe fantástica aqui do Aras Fábio José, desse complexo maravilhoso que, olha, Disneylândia da vaquejada, eu acho que a Disneylândia ficou pequena se comparando com isso aqui, viu? Bom, eu queria agradecer a você mais uma vez pelo carinho que você tem com a gente. Eu acho que é muito importante ter boas parcerias. E a parceria não é só com aquele que tem a boa condição financeira, não. A parceria boa é com aquele que respeita a gente, independente da condição financeira. E você não faz isso só comigo, não. Você faz com todos aqueles seus parceiros, colaboradores aqui do Aras. E eu acho isso extremamente importante. Obrigado, Geraldo. É uma alegria muito grande vocês aqui com a gente. A parceria como a nossa. Realmente você é um grande amigo também. E a gente fica lisonjeado com a visita de vocês. Muito obrigado. O Thiago, bom, eu falei agora há pouco para o Geraldo que sem esse rapaz aqui, isso aqui não funciona não. Pelo menos a parte da vaquejada, não, porque tudo é com o Thiago. E é uma responsabilidade muito grande, né? Mas assim, a gente agradece muito a equipe. Hoje a gente conseguiu formar uma equipe muito boa aqui. Com um dos meninos aqui, os eletricistas, os encanadores, o pessoal que cuida do estacionamento, o pessoal que cuida da pista. Então, como eu disse, é um conjunto, né? Não só uma boa equipe é fundamental, né? A gente
Se não tiver uma equipe boa, a gente não consegue fazer tudo só. Então, isso a gente deve a toda a equipe que trabalha aqui no HFJ. Maravilha. Obrigado aqui ao Geraldo, obrigado ao Thiago. Obrigado a você pelo carinho da audiência. Espero que você tenha gostado. Brevemente, um programa especial sobre o que aconteceu nessa vaquejada aqui. Ó, o hotel tá chegando, minha gente. Um hotel... São quantos apartamentos, Geraldo? 102 apartamentos. 102 apartamentos, uma estrutura maravilhosa aqui para Lagarto e para a região. A gente vai mostrar aqui no programa brevemente. Já está bem adiantado. As obras já estão bem adiantadas. Um abraço para você. Quarta-feira tem mais aqui no canal Terra Viva. Acompanhe matérias exclusivas lá no nosso aplicativo. Você é nosso convidado. Ó, não esquece, hein? Aqui no Fábio José é exclusivo da sua Companhia do Vaqueiro. Então até a próxima. Ô, sertão! Piririque, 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 uma cancela.